Oi, gente! Terçou aqui no Rio de Janeiro! Que delícia! Sejam bem-vindos ao Bolt Delas! Conseguimos, amiga! Vamos, conseguimos viabilizar esse projeto, gente. Finalmente. Que tá um negócio assim, tudo, tá? Algo inovador. Não, um aquecimento pro carnaval, né? Acho que vocês nunca viram um podcast num barco. Já rolou? Não sei. Eu o nosso não. Aqui não rolou. Então agora tá rolando. E ó, só pra vocês saberem, é um aquecimentinho aí pra nossa quinta temporada, que depois do carnaval... É aquela coisa, né? O ano só começa depois do carnaval. Exatamente. Então depois do carnaval a gente volta com tudo lá no nosso estúdio, mas enquanto a gente não volta pra lá, a gente fez esse aquecimento aqui no Rio de Janeiro com convidados incríveis, que vocês pedem muito. Então fica aí que vocês vão amar, tá? Exatamente. E já vou falar o quê? Pra você se inscrever no canal, deixar um like no vídeo, deixar um comentário, compartilhar pra, assim, pra muita gente ver, tá? Obrigada. Exato. É isso aí que eu queria falar. E as nossas redes sociais também, gente, por favor, vai lá, ajuda nós, segue a gente lá. No TikTok, pode delas, Instagram, pode delas, tudo pode delas, gente. É super fácil, a gente sempre posta muito conteúdo por lá, tá? Inclusive, desse mesmo projeto vai ter uns negocinhos, making off. A gente tá gravando todo por trás, tipo um documentário mesmo, pra vocês entenderem como funciona os perrengues, os negócios que dá certo, que não dá, que a gente adapta, vocês vão briga, amar. Briga, puxão de cabelo. A gente tá fingindo que se gosta. É. Tamo aí. Tá. Bruna. De corta. Novo. Aí começa, elas não se suportam mais. Bom, pra começar esse projeto lindo, a gente começar com o pé direito, trouxemos aqui um casal de amigos que nunca estiveram juntos num podcast, gente. Primeira entrevista do casal juntíssimos, tá? Ei, é vamos? Com vocês, Mari Saad e Rômulo Arantes. Neto. Só pra deixar Sejam claro aqui. Obrigado, meus amores. Prazerzaço estar aqui nesse paraíso, ainda por cima. Né? Nossa, imagina. Gente, deram sorte, né, amor? Porque hoje tá um dia lindo, tempo não tava lindo. Assim? Pois nossa, é. Não, é tudo pensado. A gente sempre fala, Deus tem seus favoritos e nós somos um deles, entendeu? Então fica tranquilo que hoje vai dar certo, não vai chover, tá tudo ótimo. E tava com previsão, mas aí... Jura? Já, tá, pra amanhã, né? Mas não e vai. Aí, não vai. Não vai. Já saiu, gente. A gente tá pegando algum assunto que tem a ver com os nossos convidados pra gente dar o start no programa. Tá bom. Então, boa. O assunto de hoje é o quê? Casamento! Noivinho, gente! É um tema pertinente, né? Imagino. Como que tá a vida, assim, nesse momento? Quem fala? Eu falo, você fala, você fala. É, eu vou falar do meu lado, assim. Eu vou dizer uma coisa. Eu sou muito agradecido de ter fora... todas as características maravilhosas da Mari, cara, ela tá sendo muito foda nesse momento, porque eu entrei numa novela, que a gente, em algum momento, deve falar também sobre isso hoje, mas ela tá dando conta, assim, ela tá me ajudando tanto, porque a gente tenta compartilhar tudo, né, todas as missões, as funções da vida, a gente tenta se ajudar, algumas vezes ela mais, eu mais, dependendo do que cada um sabe fazer e tudo mais, depende da capacidade de cada um, mas ela tá me ajudando muito, porque realmente eu não tô tendo tempo pra ficar me ocupando muito com esse assunto que é tão importante pra gente. Então ela tá, assim, ela muito sabe fazer, ativa, né? Sabe fazer super Rápida. Bem. Eu, óbvio, eu entro ali, aqui e tudo mais, mas ela tá, assim, resolvendo a parada toda. É, eu acho que assim, o Rômulo, ele tá se envolvendo muito, mas acho que a diferença é que eu consigo controlar um pouco mais o meu tempo. O tempo dele é equipe gigante, sabe? É novela, envolve muitas pessoas, um projeto muito grande. Então, assim, juro, a gente tá... mal se vendo em casa, é a gente tá tendo que administrar o mais tempo no do trabalho, tipo... Que encar, muito mais no trabalho. Eu falo pra ele, amor, quando você chegar, não marca nada com um amigo, com ninguém, não. Como tá sua agenda? Como tá seu dia? Eu quero meio que entender, porque assim, a gente precisa falar hoje, tá? A gente se vê, a gente tá nessa situação, né? A gente tem que falar. Mas, cara, eu não sabia, assim, que era esse mix de emoções e preocupação e felicidade ao mesmo tempo. Porque assim, gente, é fácil da M, tá? Porque você fica meio nervosa. Você com fica certeza. Meio irritada. Os nervos à flor da pele. Já é difícil vai administrar as coisas perto. Da minha vida. E bota isso ainda. É montar fica... uma startup, né? É uma startup. É montar uma startup isso. Que tem que dar certo. Ele chegou e falou: e aí, como tá? Né? Ele, gente, é o nascimento de uma startup. É uma empresa. O que é isso? É muita coisa. Ele falou isso, é muita coisa. É muita coisa. Fala uma coisa que vocês não imaginavam, assim. Tipo, que vocês. Um detalhe do detalhe. Por exemplo, eu, quando eu tive que decidir a cor da forminha do doce, eu falei, gente, tá ótimo, eu confio em vocês. Exato. Nesses dias agora eu vi um negócio. O papel. Papel que protege o convite. Como é que você quer o papel? A luva do convite é meu papel que protege o convite. Aí ele, que isso? Não pode ser direto? E outra coisa que bugou a nossa cabeça também foi aquela coisa da estrutura, que é muito óbvio a estrutura do casamento, mas é difícil você pensar que você vai montar o banheiro onde a pessoa vai, o bar, a história, onde a pessoa vai pisar pra ela sair da grama. São coisas muito óbvias, mas o óbvio também precisa ser discutido, falado, entendeu? E por que vocês escolheram fazer... Pode falar que vai ser...
Pode. Vai ser na Bahia, gente! Ah, é? Que delícia! Aí, eu e a Bu confirmadíssimas. Nossa, no dia que ela falou, eu falei assim, não, já vamos pegar aqui. Inclusive, essa aqui, tá? Ela resolveu a vida de muita gente. Na hora que ela mandou a passagem, passagem barata! Eu já mandei pro Rômulo, falei, compartilha com os amigos aí, porque ela achou, gente, a melhor passagem. Eu achei, amiga, muito barato. Vai ser tipo um voo fretado. Ah, foram elas que pegaram as passagens baratinhas? Gente, vocês deram muita sorte. Sim. Muita sorte. Eu fui falar isso pros meus amigos, eles ficaram com raiva de mim. Porque eu não tinha mais esse valor, tipo, 3 horas depois. Caraca! Vocês deram muito bem. Todo mundo comprou. Todo mundo espalhei a notícia. Exatamente. Então você pagou a passagem mais barata que a gente. A companhia era, que isso, gente? O que tá acontecendo aqui? Calma aí, calma aí. Não tem business, não? Não tem business, não, cara? Cadê o royalties desse link aí? Pois é, gente. É verdade. Mas foi um achado. Aí depois a gente já reservou tudo... O hotel também, que a gente vai ficar tudo no meu lugar. Assim, não, isso vai ser muito legal. Isso vai ser o máximo mesmo. Não, mas assim, gente, vocês já moram nessa cidade maravilhosa, paradisíaca. Por que que vocês resolveram fazer na Bahia? Eu vou falar, assim, Bahia pra mim tem um significado muito especial na minha vida. No momento que eu tava na Pindaíba, eu fui pra Bahia e falei, cara, vamos entregar pra Deus. E pros orixás, no caso, também, né? E aí eu fui pra Bahia e... Sozinho? Fui com os amigos. Fui lá surfar e tal, num lugar super especial. E aí, 10 dias lá, essa ida de 10 dias mudou a minha vida. Caraca, mudou energeticamente tudo. Eu dei uma zerada, uma virada de chave. Isso foi 2012 pra 13. Eu tava querendo mudar de empresa e tudo mais. Tava, enfim, com várias crises na profissão. E aí eu não tinha, eu falei, cara, eu não vou renovar com essa empresa, eu quero trabalhar nessa outra empresa, mas eu não tenho nada garantido que eu vou conseguir trabalhar nessa outra empresa, e eu não sei o que vai acontecer da minha vida artística, da minha vida profissional, que naquela época eu só fazia isso da minha vida. E continuo fazendo, mas hoje em dia eu faço algumas outras coisas também, tem outras frentes que estão se abrindo. E aí, o que aconteceu? Eu falei, cara, eu vou sair do meu apartamento, eu vou vender o meu carro, comprar um carro mais barato, vou voltar a morar na casa da minha mãe, que eu já não morava há 6 anos, que eu saí de casa cedo com 17, isso aí eu já tava com uns 25, 26. É difícil voltar pra casa dos pais. É difícil, não é fácil. Então eu abri mão do conforto. Que eu acho que muitas vezes a gente não sabe o que fazer na vida. Cara, sai do estado de conforto, vai atrás. Então você tem a sensação que tipo, deu um reset na sua cabeça. Total. E assim, aí me joguei pra Bahia e já não tinha um puto na conta bancária. Eu fui lá com os últimos, sei lá, R$2.000 pra Bahia. Eu cheguei a ficar no máximo do meu negativo do cheque especial das duas contas. Quando eu cheguei no máximo negativo. Foda isso, enquanto legal. Na Bahia, muito minha bom. Vida virou. Então, esse lugar tem uma energia muito especial pra mim. E não é à toa que eu pedi a Mari em casamento lá, na Bahia. Foi nessa lá. Mesma região. Ah, e aí a Mari. Tá. E a gente pensando, né, amor? Vai, no agora caso, você conta, por aí, favor. Aí não, aí a gente ficou. Basicamente fiquei noiva lá, não sabia que ia ficar noiva pra mim, amor. Eu já tava, tipo, casada, já tinha me mudado de cidade. A gente já falava de plano de ter filho. Eu falei, eu vou engravidar, não vai ter casamento porcaria nenhuma. Não, porque esse homem talvez tá demorando tanto, que nem precisa mais. Já tá envolvido já comigo, foi, já foi, sabe, já tá comprometido. Você tinha um filhinzinho que ia ser pedida? Nada, amiga, nada. Não. Não sei porquê, não tinha bem? Isso com ele, não tinha. Esconde bem. E aí veio, eu fiquei anestesiada e depois muito feliz, porque você fica meio na hora, ai, é verdade, você fica, a gente se sente especial, né? O dia que você fica noiva é muito legal. Bom, aí a gente ficou num lugar que a gente adora muito, pode falar o nome de hotel, não tem nenhum problema? Pode. No Chai. E aí, claro, gente, conta. A pergunta. Eu falava errado. O nome virou. Ah, a gente tá rindo disso. Porque essa aqui, gente, maravilhosa. Gente, como é, amiga? Eu falava Taxai. Taxai. Desculpa. Nem tem o A do T. O T não, depois Taxai. Já... É T-X-A-I, Chai. É. Chai junta, né? Chai. Tem gente que fala T-Chai. Sei lá, gente. Whatever. Aí... A gente ficou noivo lá e eu falei, fiquei pensando, né, a gente ia ser um máximo se a gente fosse fazer um casamento aqui. Na época, a ideia do casamento, a festa do casamento pra comemorar o nosso dia, não era uma ideia concretizada na cabeça não ainda. Não era. O Rômulo tinha pensado tinha em pegar a família, isso. Viajar, né, amor? Fazer uma coisa mais da viagem, assim. É. Total. Mas era seu sonho casar. Você tinha isso? Não era meu sonho casar, era meu sonho formar uma família, assim. Eu não, casar pra muita gente, não sei, eu tenho um lado meu que é muito... muito privadinho, íntimo. Muito íntimo, e ao mesmo tempo também eu tenho vergonha, às vezes, eu faço de tudo para ser o centro das atenções, mas quando eu sou, eu não gosto. Tá Entendi. Entendendo? É aquela coisa do ser humano, complexo é uma ser humano. Crise existencial, a gente, quer terapia. Chamar atenção, né? A gente, acho que não, na nossa existência, mundo, de alguma total, forma, a gente quer. Concordo muito. Mas tem gente que não sabe lidar muito com isso. É quando eu tenho toda a atenção, eu fico. Não gosto. Fica tenso. Beleza, é engraçado. Eu sempre fugi na hora do parabéns dos meus aniversários desde pequeno. Olha que, ó, terapia aí, coisa para estudar. Vai entender, vai entender. E aí vocês resolveram Bom, fazer lá. E aí a gente ficou, aí eu fiquei noiva lá no Chai e fiquei pensando sobre isso. Bom, virou uma ideia de fato a gente fazer um casamento intimista, que de fato a gente considera hoje que os casamentos são tão grandes, né, gente? A gente tá considerando de fato intimista para as pessoas que a gente gosta muito. E
E aí o casamento também vai ser lá. Então parece que, não sei, as coisas foram conectando, naturalmente, né? Acontecendo. Ter sido na Bahia, ter ficado noiva no chá e o casamento também ter dado certo de ser lá. Gente, mas a energia da Bahia é a energia da Bahia. E calma, você foi o noivado, o pedido de casamento foi em setembro? Foi setembro, outubro. Foi entre setembro e outubro, não sei se E aí, agora. Tipo, pouco tempo, porque vai ser daqui mês que pouco. Vem. Cara, sabe o que a gente... São algumas coisas, isso, né? Isso foi meio do Rômulo até, um pouco da agilidade da coisa. A primeira coisa é que quando a gente decidimos mesmo no Chai, não tinha outra data, ou era essa, ou era segundo semestre. Sim, é isso aí. E o Rômulo mandou uma real pra mim, que ele falou o seguinte, você lembra do que eu vou falar ou não? Não, mas eu vou, vai lembrar agora. Vou lembrar quando você falar. Ele falou o seguinte, se a gente não fizer logo, a gente não vai fazer. E é verdade. Por conta de coisa de gastos, prioridade de gasto e tal. Quanto enfim. Mais vai deixando, mais vai deixando. Foi isso ou não foi Eu gosto isso? de resolver as coisas logo. Foi isso. Eu falei, amor, imagina. Não vamos deixar empurrar com a barriga, não. Tem agora essa data pra fazer? É um pouco em cima? Até babei. É um pouco em cima? Vamos resolver logo, vambora. E a gente, a nossa personalidade é assim, né? A gente vai intenso. A gente gosta de fazer as coisas logo, dar conta do recado. Uhum. E teve algo assim que vocês quiseram resolver do casamento? Ah, eu quero resolver essa parte, tipo, ah, DJ... Amiga, eu sou virginiana. Cara, o Rômulo foi pegando todas as pessoas que ele é muito bem relacionado, vai ligando pra todo mundo, quando viu já tava essa coisa, ah, confere preço, comparativo, vê se tá certo, nananã. A gente tá tendo uma assessoria que tá dando um puta suporte, mas assim, eu não precisava estar no lugar também que eu tô, sabe? Acho que isso é um pouco do signo mesmo. Tipo, amiga, eu te mandar mensagem no WhatsApp. Eu poderia deixar a assessoria. E eu, amiga, tudo bem? Já fechou seu hotel? Tá tudo certo? Precisa de alguma coisa? Você, sabe? Você tem esse... Então você também tô colocando mais função não, pra até, mim do que até eu até de falar, amor, será que você não tá passando um pouquinho do ponto, assim? Porque você vai deixar as pessoas meio intimidadas, pressionadas. Às vezes elas não podem ir ou não querem ir, sei lá. A gente teve que ir depois. E ela mandando, a noiva mandando direto. Cara, e aí? Você já confirmou o hotel? Você já fechou o hotel? O hotel tá me cobrando, já fechou o hotel? Não, e foi bem assim. Ela falou, galera, olha só. Vocês estão na lista de prioridade para ficar no hotel. Né? Não no fechou grupo. O problema de vocês. Aí, a gente, tá bom, tá bom. Tá bom. Onde faz o Pix? Desesperada. Tivemos que ir, né? Me cancelamos o podcast. Brincadeira. Cancelamos o podcast, é maravilhoso. Mas a gente vai ficar até mais um dia lá para aproveitar o resort. Eu tô amando vale isso, Sandra. Vai ser foda. Vale super a pena. Eu nunca fui nesse hotel. Tá todo mundo falando muito bem. É uma delícia. Já viram um casamento lá nesse hotel? Eu já sei de pessoas que casaram lá, tem alguns conhecidos de amigos meus que casaram lá, falaram que foi um máximo. É maravilhoso. Que é super especial. Você já foi em casamento lá? Não, mas minha prima casou lá e eu vi. Ah, que legal. Eu não olha fui só. Na prima e vou na amiga. Nossa, olha a prima. A prima manda. Tá maravilhosa. Mandando mensagem agora. E assim, o que mais despertou essa curiosidade mesmo, de o que mais espantou vocês em relação ao casamento, a festa, a organização, o que mais vocês... Sim, que é preço. Uma curiosidade, sabe? Cara, pra quem vai casar, se preparar com isso. Olha, eu não sei do valores. Positivo. Preço? Quem falou? Dinheiro, grana. Caríssimo. E é real, gente. Vamos ser muito sinceros. Falou em casamento, dobrou o valor. É, a gente conversou isso no off antes de ligar a câmera polêmicas aqui. Polêmicas e polêmicas. Cara, se tipo assim, poderia ser só uma festa. Acho que se você fala que é uma festa de sua que você vai comemorar seus 30 anos, não é a mesma coisa você falar que é seu casamento. Tipo, é o 2x, entendeu? O 2x existe. X pra uma 2x? Coisa, pra uma festa normal. E o 2x, 3, 4, 5x, depende do que você quiser, do que você tiver afim. A hora que você fala a palavra casamento, isso é surreal mesmo. A hora que você e pouco tempo também pra organizar e pra fazer o pagamento. É, total. Né? Porque total. Às vezes tem que ser. Tem que estar tudo pago. Não tem como dividir no cartão de crédito, não, amor. É tudo não aqui. Tem como, não. E vai ter lua de mel? Vai ter que ter, né? Vai ter que ter. Essa é uma parte amiga, que eu adoro. Amiga, essa parte eu faço assim, ó. Nada de viagem. Viagem é comigo. Eu nunca organizei uma viagem. Eu sou agente de viagem. É. Mas, ó, realmente, depois que a Mari começou a namorar com você. Gente, eu viajo muito mais. E lembra que a gente até mandou mensagem, amiga, tá tudo bem. Assim, porque ela sempre foi a pessoa que trabalhava 24 horas no dia. Ah, não posso trabalhar. E aí, eu não ia nas coisas. Caraca, amiga, que bom que você tá viajando. É, mas que bom mesmo. Você tá conseguindo relaxar, se dando esse direito de relaxar a cabeça mesmo, super, né? Super. Mas tem uma coisa que me ajuda, assim, a pensar. Tipo, se eu não tivesse vivido tudo isso de, tipo, muito intenso no trabalho, talvez eu não teria nem tido a oportunidade de morar no Rio, entendeu? Eu não teria tido essa escolha. Olha como a vida é foda, tipo, entendeu? Então tudo foi você caminhando. Conta de tudo, gente. Como vocês se conheceram? A gente vai contar, só pra terminar isso. Quando eu conheci a Mari, ela trabalhava tanto, que eu achava que ela não tava afim de mim.
Então a gente marcava, ah, sei lá, 9 horas, 8 e meia, 8 horas. Ela aparecia 11 horas. E eu, cara, não tô acreditando. E ela às vezes nem mandava mensagem direito. E eu lá esperando, esperando. Tipo, você já deixou ele dormir, esperando assim? Vou trabalhar amanhã, preciso trabalhar cedo. Calma, onde? Em algum restaurante, alguma coisa assim? Ou nem em casa? Não, cara, em casa, pra chegar e a gente sair pra algum restaurante, alguma coisa do tipo. Ou se ver lá no hotel que eu tava. Ou enfim, normalmente é porque eu fiquei morando em São Paulo fazendo uma série. Foi nesse momento, uma época série, outra época filme. Então foi nesse momento que a gente se conheceu. E ela ficava me deixando esperando. 3 horas. Marcava 8, ela aparecia às 11. Meu Deus. E ela fala, será que ela tá, cara, fazendo alguma outra coisa? Tá jogando? Será que ela tá jogando comigo? O que é isso? Não, ela tava realmente trabalhando. Mas vale frisar nessa frase, que você falou uma coisa muito importante. Será que ela está jogando comigo? Porque eu nunca joguei nessa relação. É verdade. Falei, dessa vez vai ser diferente. Não tem jogo. E não teve. Maturidade, né? De início ao fim. Eu acho, sabia? Modéstia à parte, eu não tenho nem 2% da maturidade que eu gostaria de ter ainda. Eu tenho muita coisa pra evoluir. Mas assim, com ele, pra mim foi de início. Eu falei, a gente aprende muito. Mas logo eu deixei claro. Olha só, você pode atrasar, não tem problema. Mas você avisa, olha só, vamos marcar às 8, mas pode ser que eu atrase até às 11. Eu já sei o que eu posso esperar, querendo dizer, entendeu? Valoriza meu tempo. Mas aqui no Rio a galera é mais pontual, não é? Ah, amiga, não, você não sabe o que você tá falando, até gritei. Não é não. É pior que São Paulo? Não, amiga, São Paulo as pessoas dão valor à agenda do outro. Aqui você marca e você não vai. Você marca e não vai e desmarca assim, na hora... que você marcou. Ah, que bom que vocês vieram, né? A gente tem um caso de amigos nossos, super íntimos nossos, aqui agora, no Rio. Por Deus. Que a gente marcou um jantar, a gente comprou coisas, fez, a Mari cozinhou, a Mari preparou banquete, não, coisa cara. Assim, aquela entradas coisa chiquérrimas que eu faço, e tudo mais, que eu gosto. Altos vinhos. Queijinho, eles eram os principais convidados. E aí, eles avisaram, na hora que marcou 8 horas, deu 8 e 5, eles avisaram, gente, a gente não vai, a gente tá muito cansado, vamos marcar outro dia. Amiga, e aí, que você fez? Tudo ligava, em cima da falava, mesa. Agora você vem? Tudo em cima da mesa. É, gente, como tá bom. Ficou mal nesse dia? Eu fiquei depois na cabeça assim, tipo, ih, cheguei num lugar diferente, agora vou ter que entender como é que as coisas funcionam. Então assim, se a pessoa se marcou no dia anterior, no outro dia acordou, já ninguém fala sobre o assunto, já é uma pista que não vai rolar, entendeu? Mas eu era um pouco assim, eu aprendi, eu acho, a minha vida profissional, também as idas a São Paulo, conhecendo gente de outros países. Nos Estados Unidos você marca um encontro uma semana, 2 semanas antes. É, o Rômulo é carioca, entendeu? Mas ele é do trabalho, então acho que isso também traz um peso, uma responsabilidade então, diferente, ele entende. Evoluí com ajudou. Isso, eu descarar ok. Aqui é do, tipo, vão marcar, vão estar marcando. Aqui é assim. Vamos São se Paulo ver, também fica sempre é. Nessa. Vamos se tá. ver, vamos tá se aí, ver, tá vamos tá se aí. Ver. E acaba não rolando. A escolha de virem morar no Rio foi em conjunto? Você sempre quis morar? Você se imaginava morando aqui, fala amiga? Aqui no podcast. Existiu um convite seu, algum momento? Eu me ofereci, como é que eu não lembro. Eu não entendi, eu só tô morando em São Paulo, aqui no cara, Rio. Então, eu senti que de repente eu ouvi, deixa ele falar, eu não seus sei. Seus pais vieram eu não falar sei. Comigo, né? Ai, para sério? Pelas suas costas vieram. É mentira também. Ai, cara, que mentira. Isso era uma coisa no início do relacionamento que eu odiava, porque eu não sabia ler, como tem essa coisa do ator, eu não sabia ler quando ele tava atuando e quando era real. Então ele fazia brincadeiras assim, só que com uma cara mais sensual, uma coisa mais... Uma voz. Sabe, uma voz. Mudava até o toque, né? Uma coisa. Ele falava meio baixo, fechava o olho. Eu falava baixo. E eu falava... Como assim, amor? E por que você tá fechando o olho? E eu falava, sai desse lugar, eu gosto do Rômulo real, quero pegar, tipo, quero... E eu falando pra ela, não estou atuando, sou eu, Rômulo, falando com você, tô falando juro, sério. Juro, eu tinha muita agonia, juro. Eu gente, não estou atuando. Tá, não, mas agora responde. Que, é. Como é que foi? Como é que você veio parar aqui? Fala, amor, não sei falar. Eu não sei, eu acho que foi super natural, acho que você já falava que amava o Rio, você vinha pro Rio já antes de me conhecer, você passava finais de semana no Rio, e aí, finais de semana no Rio... E aí você começou a vir naturalmente. É. Eu ia pra São Paulo também, você vinha um pouco mas também. Mas ele é bem menos. Mas eu falei pra você, eu prefiro continuar morando no Rio. É, teve esse momento. Pra mim é muito difícil ir pra São Paulo. Eu falei de uma forma muito natural. Não negativando qualquer coisa ou dizendo que não seria possível. Mas por falando, conta da sua profissão também, né? Não só isso. Por conta do meu estilo de vida, minha conexão com a natureza, pra minha saúde pra mental, é foda, saúde espiritual. Eu sou surfista desde os 9 anos de idade, até sim. menos, mas... Tem que estar tá ali no mar, é, amiga, né? Você pega um surfista e tranca ele na Avenida Paulista, é ferrou. Desesperador. E eu já tenho essa experiência, né? Eu vou trabalhar em São Paulo, passo temporadas em São Paulo a trabalho. E eu fico realmente meio deprê, assim. É, tem um limite pra você lá. Tem. E são aí, 2 semanas na verdade, em São Paulo o que aconteceu direto. Comigo foi assim. Não, mas no máximo, hoje em dia, no máximo. Até pra mim, assim, muito louco. Mudou a cabeça mesmo. O que aconteceu é, eu tinha um quadro de beleza aqui na TV que eu fazia bastante, então eu fiquei 9 meses trabalhando aqui. Acho que vocês lembram dessa fase. Então eu via quinta e voltava domingo por conta de ensaio. Nossa, é verdade. Nessa fase eu já tava ficando muito cansada. Chegava segunda-feira pra voltar em casa, voltar pra São Paulo, já ficava assim, já chegava a semana morta. Aí eu pensei em me mudar.
não efetivei a opinião, a vontade, não rolou, deixei isso na minha cabeça. Não, porque você tinha também acabado de montar o apartamento, não era? Tinha acabado de montar o apartamento, eu ficando, mudei escritório e tal. Isso que eu ia perguntar, o Rômulo ainda não estava na sua vida, não existia. Aí quando o Rômulo apareceu, eu falei, gente, será que agora eu lembro de pensar nisso? Que eu estava até aqui hospedada no Rio, num hotel X, e eu lembro de ter pensado. Eu falei, gente, será que como agora minha vida vai? Tá melhorando? Não glow up, que agora não. Vai? Caramba, olha a vida que louca. Cara, e foi, a hora que eu vi, eu tava aqui, porque chegava final de semana pra ele, eu falava, vai não, deixa que eu vou, eu queria praia, eu queria aqui é uma estar delícia, aqui, é. Entendeu? Foi, a hora que eu vi, eu tava aqui. E como vocês conheceram? Que não respondeu ainda? Foi fala DM você, no Instagram? Você que me mandou DM? Ah, mentira que foi DM! Vocês sabiam disso, é verdade? Vocês sabiam? Não, eu tô jogando, foi? Hoje em dia é assim, gente, todo mundo se conhece pra foi o quê? Foguinho, assim. Olhinho, assim? O que você não, mandou? Não, foi uma coisa ridícula, que ele tipo cagou. Desculpa, cara, gente, ele cagou no pau. Não foi ridículo. Não foi. Não, foi a intenção ser ridículo, mas foi a história. Bom, elas vão falar, conta que elas vão falar. A gente vai opinião. Determinar se é ridículo. Ah, não. Vai falar que não lembra. Tá, não, até não vai brigar estranho. Agora, vai casar, mas que é. Eu lembro tudo, é porque foi tão assim, movimento natural. Eu achei super normal e básico que eu fiz. Eu fui muito humano e, cara, vamos lá. Você já conhecia ela ou não? Ela apareceu no meu Instagram, não conhecia, não sabia da existência da Mário nesse mundo. Tá, tá. E aí apareceu lá no meu Explorer, apareceu no Explorar, apareceu a figura dela, a foto dela e me chamou a atenção. Né? Lembra da as foto, sinapses assim? Ali são mais rápidas do que o nosso racional. Uhum. E aí chamou atenção. Não, era uma foto dela bem frontal. Linda. E tudo. Maravilhosa, linda, como linda. Sempre. Cliquei no que cliquei e tava lá, follow back, segui de volta. Você seguia aí? Aí eu falei, opa, ela me segue. Desde quanto tempo? Deixa eu me defender. Já ganhei aqui. Deixa eu me defender. Eu nunca achei 50%. Nada demais seguir alguém, tá? Tipo assim, eu não acho. Uau, já segue. Se tiver mandado um negocinho, um emoji, tudo bem. Agora mas só seguir. Que você... Gente, só seguir. É tão mecânico. Tipo, sigo de cima. Não, calma aí. Mas por que você seguia ele? Vamos lá, você seguia por quê? É, não, tem alguma eu seguia coisa. Já. Não comecei a seguir no meio de um outro relacionamento. Já segui ele da vida, sei não, lá. Mas, tipo, mas você sabia da existência dele, então? Sabia. Tá. Sabia como ator de TV, de tudo. Tá. Normal. Tá, sabia. Esse olhar. Sai. Sabia. Ah, tava tentando lembrar. E aí foi isso. Coisa. E aí ela ficou. Aí eu acho que eu segui de volta. Eu fiquei ali acompanhando um pouquinho, estudando um pouco ela, porque eu comecei a achar ela muito interessante. Assim, uma pessoa que eu, sei lá, comecei a ter admiração por ela. Achava bacana o jeito que ela falava, a postura, a personalidade. Achei muito legal, assim, a conexão com o cavalo, tudo. Eu achei muita coisa legal ali, do lado família também. E aí ela ficou no meu radar. Passou um tempinho, rápido, tempo rápido. E aí eu cliquei lá no perfil dela. Onde que ela estava? Na minha cidade. Rio de Janeiro. Exatamente. Seja e eu chegava no Rio de Janeiro, eu chegava no Rio de Janeiro 2 dias depois. Que ela estava num lugar lindo, um lugar de vento, na Bahia, estava um ventão, eu adoro isso, vento e tal, essa energia baiana, o mar e tudo mais, eu velejo também de cá, Bahia. Então eu amo o vento. Batei com aquilo, eu falei, nossa, que massa, só que eu não tenho muita paciência, ariano, às vezes eu não tenho muita paciência, sou Ares com Ares e Leão, Que nossa, isso, brother! É. Meu Deus! É fogo pra tudo quanto é lado, bota fogo nessa tela. É fogo pra tudo quanto é lado. Mas eu tô domesticado. Tá manso, Leão. Tá manso. Maravilhoso, mano. E aí eu vi, ela tinha, nossa, 100 stories, né? Aí eu passei, quando eu vi imagem bonita eu parei. Vento. Eu falei, nossa, que máximo. Eu falei, que delícia esse lugar, que vento maravilhoso. É, onde é que é isso e tal? Aí mandei isso. Só que eu não sabia que ela tava falando stories anteriores e nem nos depois daquilo que eu tinha visto. Na real, o que tinha acontecido? Ela foi até me responder o negócio ali e tal, foi super simpática, não sei que lá o quê, só que ela me mandou a real depois de reconhecer ela. Ela tava justamente reclamando daquela quantidade de vento, que ela tava doente, aquele vento tava terrível. Atrás de remédio, não com dor de garganta, e aquele vento tava sendo uma bosta pra ela. Sendo um antibiótico. E eu falo, nossa, que vento maravilhoso. Ou seja, nossa, onde é esse lugar? Os stories têm o som. Não, na hora ela já teve uma leitura, né, sobre quem é esse cara. Fala, esse cara, mas calma que esse início de se conhecer, de relacionamento, vai ficando mais quente. Essa parte é só o primeiro forinha que ele deu. Seguindo, aí passou mais um tempinho, eu falei, você tá na minha cidade. Olha ela no meu Rio. E aí, olha ela no meu Rio e tal, ela respondeu. Eu falei, e aí, o que você acha da gente se conhecer pessoalmente? Eu chego daqui a 2 dias no Rio. Caraca, direto e reto. Arrasou. Arrasou. Teve uma mini conversinha antes, eu falei, cara, não vamos perder tempo, sem jogar, tipo, papo reto. E eu notei que era uma mulher também de atitude, assim, sabe? Pão, pão, queijo, queijo. Aí eu mandei e ela falou, ué, vambora, fechado. Dito e feito. Cheguei aqui, marcamos e eu perdi o encontro. Ah, eu furei. Mentira. Eu furei. Por quê? Mas não foi culpa minha. Não foi. Não foi. Não, Romulo, não foi de carioquice, não. Se vocês acharam que eu mereço, vambora. Vamos chegar até o final da história. 3 contra 1. Vamos chegar até o final da história. Aí eu cheguei num jet lagzão, né? Eram, sei lá, 5 horas. É aquela diferença de horário. Cheguei acabado, dormi mal pra caramba no voo, que morro de medo de avião, então durmo muito mal e pouco. Ah, você tava fora, então. Tava fora. Tá. E aí eu cheguei e eu falei, e aí? Tal.
cheguei aqui, eu sei que a gente tá marcando de se ver à noite e tal, mas será que a gente consegue adiantar? Porque eu tô acabado e eu me conheço. E o final de tarde também vai ser lindo hoje, eu me conheço. Se eu dormir, eu tenho medo de não conseguir acordar, que já aconteceu comigo isso antes. E aí, ela falou, cara, eu não consigo, a gente vai ter que realmente marcar esse horário. Eu falei, caramba, tá bom. E não conseguia mas, mesmo. Mas assim, eu falei, existe chance de eu não conseguir acordar, eu me conheço, eu estou acabado. Mas tá, que horas eu te pego? Entre 8 e meia. É, mas tá, já só tem essa opção, que horas a gente marca? 8 e meia, tá bom. Fui pra casa, deu 5 e meia. Deu 5 e meia, 6 eu capotei. Botei despertador, inclusive. Eu não ouvi despertador. 8 e meia da manhã, quando ele escuta despertador até hoje. Espera, você vai apagando assim, o despertador vai desligando ele. Acordei, era 11 e meia da noite. E você? Amiga, eu tava no hotel esperando ele, 8, deu 8, 8 e meia, o Léo tava comigo. O Léo Almeida não me deixa mentir. Cara, ele dormiu, ele não vai ver. Não, na verdade não era dormiu, ele furou, ele não responde. Eu nem conhecia ele, como é que eu vou saber que ele tinha dormido? Sei lá, sabe? Até esqueci que ele tinha me falado desse negócio. Ele cabisbaixo, né? Aí não, eu acordei 9, desesperado, 10, deu 9 e pouco, quase 10, saí do hotel, eu falei, esquece, não vou mandar mais, tipo assim, primeiro encontro, nem conheço esse boy. Tipo assim, uma raivinha, pra mim era, tô esquentando, tava com outra menina, sei lá. E bateu raiva pra mim porque eu liguei pra ela, mandei mensagem, ela tava online, na hora que eu mandei mensagem ela ficou offline. E eu liguei pra ela, falei, cara, mil desculpas, mas eu te avisei que isso podia acontecer, mas mil desculpas, me sentindo super culpado. E ela não respondia. Eu sinto no meu íntimo. Eu falei, que cara, é verdadeiro, agora ela tá jogando, ela tá sendo sacana, ela tá jogando ainda, sabe? E aí eu vi onde que ela tava, que era na casa até de um conhecido meu naquela noite e tudo mais. Eu falei, cara, meu feeling que é sinistro, né? A minha intuição é sinistra. Eu falei, cara, eu sei que ela ainda vai ficar com cara. Aí deu outra. Ela não só não me respondeu, mas como ficou com esse cara. E eu esperando ela até 3 da manhã, eu fiquei acordado até 3 da manhã esperando ela aparecer. Bem, camarão que dorme a onda leva. É. Mas como você ficou sabendo, você foi até a casa do cara ou não? Não, esse foi meu feeling. Aí depois que a gente se encontrou, ele que aí também eu fiquei meio chateado também, o tempo passou, deixei rolar. Aí eu falei, bom, vai rolar um trabalho em São Paulo, vou mandar mensagem pra ela. Zerei também, não gosto de ficar carregando rancor por muito tempo não, gente. Nunca mais, então vocês amiga, falaram, eu fui embora no outro dia, a gente fez uma troca de mensagem e não falou mais. Ela só foi responder à tarde no dia seguinte. Aí eu fiquei meio borocochô, assim, eu fiquei meio, puta, que preguiça disso. Porque jogou comigo a madrugada inteira, acho que ainda ficou com cara e eu acerto essas coisas. E eu tava certo sem nem ter certeza. E aí a gente ficou umas 2 semanas sem se falar, aí eu tinha uma viagem pra São Paulo, mandei mensagem, ela esperta, rata pra caramba, falou, que é? Tá vindo pra São Paulo e quer me ver, né? Tá vindo pra São Paulo trabalhar e quer me ver. Eu não dei nem oi, amiga. A hora que ele me chamou, eu falei, que é? Tá vindo pra São Paulo e quer me ver, né? Aí eu falei, exatamente. Aí eu falei, tá bom, aonde? Corta, a gente se encontrou e nunca mais se largou. Ai! Que bonitinho! Isso agora é a hora que vocês dão um beijinho. Aí. Amei! Ah, gente, mas às vezes tem esse... Tem, é pra dar quando uma é pra ser, mas quando é pra ser, é bizarro, né? Quando é pra ser, amor, total. Não tem nada certo. Nada. Que faça. É verdade. Né? Total, total. Não que tem. Que máximo. E foi muito rápido. Vocês estão juntos quanto tempo? Dois anos e alguns dias. Ah, mas parecia menos, mas vocês estão há muito tempo. Nossa, pra mim parece mais, amiga, muito louco. Pra acho mim que é parece porque mais, teve muito intenso, mudança de cidade. Muitas viagens também, né? Muitas vocês viagens. Vocês viajaram muito. Muito. E eu vou te falar, tá? Isso é uma coisa muito boa, porque ele fez esse convite pra mim e eu sabia que o Romulo tava acostumado a viajar bem mais que eu. E ele falou, cara, vai ser um intensivão, vamos de uma vez. Tipo assim, sei lá, 20 dias fora. A gente foi passando de um lugar pro outro. Eu falei, cara, ou as pessoas que eu contava ou mais próximas... Ou vai ou racha, né? Era ou vai ou racha. Tipo assim, amor, você acabou de conhecer o boy, você jura? Mas aí que eu relaxei, sabe? A gente pegou intimidade. Cara, você tá no mesmo quarto, né? Tipo... Não, e na viagem você não tem esse compromisso do dia a dia, de ter um compromisso aqui, outro aqui. A gente viaja, reunião, os dois juntos, você relaxa. E foi ótimo. Deixando pra fluir, gente. Foi maravilhoso. E o Rômulo é uma ótima companhia pra viagem, porque ele tem essa coisa de ser aventureiro, de desbravar de verdade, de ficar curioso, de querer ir pra lugares que ele não foi. Então é legal, porque você já constrói uma história dos dois, uma experiência nova ali naquele lugar. Não é uma coisa que ele já tá acostumado sempre e vai indo. Então, às vezes... Eu amo repetir lugares, mas com a Mari realmente eu quis fazer tudo diferente. Coisas que eu nunca tinha feito. Eu falei, né, normalmente você quer conquistar alguém, você vai repetir lugar que você já falando, conhece o esquema todo, aqui. Conhece a pessoa, conhece o prato, conhece o esquema todo, os restaurantes legais, conhece tudo, né? Uhum. Falei, não, eu vou tentar uma coisa diferente, vai ser tudo do zero. E a gente vai explorar junto e vamos que vamos. Viagem? A gente fez um tourzão na Europa, começando Europa. Esquiando, num lugar que eu nunca tinha ido também. E eu nunca tinha esquiado também, a chance de dar M era gigante. Nos Alpes na França, lá os Três Vales, do Ravalé. E aí de lá a gente foi pra Copenhague, a gente foi pra Paris, a gente foi pra
pra Áustria, depois. A gente foi pra Praga também. A gente Praga, vocês foram? Foi o máximo, a gente amou. E a gente perdeu Budapeste. Budapeste a gente perdeu e teve caiu que cancelar. Caiu nos 45 segundos do tempo. É. Porque a gente quis prolongar mais um dia em Praga, porque ia ficar muito corrido também. Uhum. A viagem, a gente precisa do tempo da viagem e do especial. Tempo do descanso da viagem, né? Tipo, sim. É as férias das o férias. O único lugar que a gente já conhecia, pelo menos que eu já conhecia, acho que você também, era Paris, né? Paris. Essa viagem. Não, eu conheci com você. Você conheceu comigo. Ah, foi, que verdade. Demais. É muito especial, é Paris. É muito romântico, muito, né? Muito. Aí lá eu dei uma brilhada que eu já tinha ido várias vezes, eu tinha morado. Parou no lugar certo, pra eu ter a visão certa. Aluguei moto, a gente alugou, teve motinha dessa vez e tal. Aí vocês foram no final do ano, assim, mais ou menos? Começo de ano? Não, foi começo de ano entre... Março, abril. Março ali. E abril. Eu passei meu aniversário lá, não passei? É, passou. Ai, vocês conseguiram esquiar ainda? A gente conseguiu. Tem, conseguimos. Neve? Conseguimos. Era o final de temporada, a gente já chegou esquiando. Então acho que era dia, como a gente ficou muito tempo, era tipo dia 19, 20, que a gente foi pra lá. Mas a gente propositalmente março, também tem um pouco disso, né, amor? Fugir um pouco do que é temporada mesmo, dar uma maquiada nas datas mais comuns em algum lugar, assim. Agora, de novo, por conta da novela, claro, né, sim, do trabalho dele, sim, que tá insano, mas a gente também vai esquiar. Eu já fui fora muito do agito, acho que vocês também, Mari já me falou que foi muito do agito também. E hoje em dia, né, também, sei lá, são fases cansando, e fases da vida. Né? Super. Agora super. A gente tá na fase de se curtir, de fugir um pouco do agito, de estar junto, criar uma história, sabe? Uma criar coisa mais base, concreta. Né, amiga? Isso. Bacana. Então a gente foge bastante do agito. Não que a gente não goste, até porque de vez em quando é até saudável, importante. É. Mas normalmente em viagem assim a gente gosta de fugir um pouquinho. É. Nossa, o legal agora... do agito é escolher a hora de ir pro agito. Não estar nele o tempo todo. Depois que eu virei mãe, eu tenho muito isso claro pra mim. Às vezes eu falo, nossa, que saudade. Às vezes eu vejo as meninas, tipo, ai, não sei o que, curtindo. Eu, ai, que saudade. Eu falei, putz, mas eu já curti isso. Eu tô... E pra gente entender, muita terapia, né? Pra entender que você tá em outra fase, que tá tudo bem. Às vezes você já passou por isso. Total. Agora a sua fase é essa. Mas nada impede que você também tenha momentos assim. Total. E tá tudo bem, né? Total. E fazer ir pro agito mais consciente também, né? Sim. E onde você planeja... A lua de mel? A lua de mel, então, a gente não tem garantido isso. A gente resolve as coisas em cima da hora mesmo, gente. A gente é assim. Isso é verdade. É, então, o casamento é aí, tá aí. Já chegou o casamento, a gente nem sabe exatamente ao certo. Eu não tenho nem vestido. Mas eu acho que a gente deve voltar pras Maldivas, né? Que é um lugar que a gente ama. Maldivas? Né? É. É um lugar muito especial, que também faz parte da nossa história. E eu amo aquele lugar. Mari ama aquele lugar. Vocês já foram juntos, então? Já. Já. E é legal, porque ele tem a rotina do surf dele, eu consigo fazer as minhas coisas. Acho que esse é o momento de verdade que eu desligo. Em viagem eu consigo desligar bem, né, amor? Sim. E acho que é um lugar propício pra casal, assim, né? É um total. Negócio mais... Vocês dois, relax, não total. Tem tanto agito. É. Uma coisa e a gente é muito abençoado também, privilegiado. A gente brinca que a gente teve várias luas de mel sem nem casar, sabe? É, isso é verdade. Até minha irmã ficar falando, gente, onde é que vocês vão passar a lua de mel de vocês? Porque as viagens que vocês fazem é só assim, já só lua de mel. Graças a Deus. A gente fala, não, mas é isso, a gente é desapegado. Desapegado não, imagina, a gente só faz coisa maravilhosa, mas eu quero dizer, a gente não precisa fazer nada mais especial do que a gente faz, porque a gente já é tão abençoado para lugares tão legais que, nossa, imagina. Total. É muito isso. Olha aqui, já que a gente tá falando disso, vamos fazer uma tag de casal pra ver bora, quem é mais? Bora. Quiz! Bora! Então, ó, pra gente ver como é que tá, bora de tag Ai, meu de Deus, casal. Vamos. Vambora. Tá, a gente vai fazer aqui e vocês respondem com a plaquinha. Tá bom. Tá bom? Primeira. Quem é mais esquecido? Esqueceram tanto que não sabe quem é o outro. Quem é? Eu me acho mais. Você se acha mais? Fala aí no microfone, amigo. Eu me acho mais esquecida. Não, mais ela esquecida. É mais, você é mais... É verdade, a pergunta era mais esquecida. Quem é mais? É que depende, né? Depende do dia. Depende do quê também? Do sono. Depende do quê? Eu tenho uma coisa assim, eu fico mais espertinha quando durmo menos. Fico mais agitada, mais... E também eu perco mais objetos, esqueço objetos. É, ele esquece mais coisinhas, exatamente. Os dois esquecem muita coisa. Ai, sei lá, gente. É a mesma quantidade. Os dois. Depende, os dois esquecem depende muito. Depende do quê? É, depende do quê? Quem é mais organizado? Ah. Virginiana, né? É Alan. Apesar de eu ser muito organizado. Ele é muito organizado. Como graças quê? A Deus. Amiga, tipo assim, não vejo roupa no chão. Sabe essas coisas de praxe de homem, sabe? Não vejo roupa no chão. Ele gosta de guardar as coisas. Quer ver, deixar irritado, eu pedi um óculos emprestado. Que ele já sabe que tem chance dele não conseguir visualizar a organização de todos os óculos, não todos os isso. relógios, tudo ali. Tipo, eu fico... A Mari arranha as lentes dos óculos. Bolso de mulher, isso gente. Isso é desesperador. Arranhou a lente, acabou o óculos. Acabou. Você tem que trocar. Tem a lente, parar, coisas, é mó pior. Não, isso é verdade. Já era. É. Já era, então é isso. Ela joga na bolsa dela com 47 coisas e arranha. Entendo. Quem é mais pontual? Sério?
Eu fiquei assim, ó. Até olhei dele pra ter uma cola. Cara, Depende do primeiro encontro. Tô brincando. É, se a gente for levar em consideração, cara, ali primeiro. Eu sou muito virginiana com coisa de trabalho. E quando é pra sair de casa, eu levo, tipo, o chapéu da enrolação. Mas não é porque eu quero, porque eu fico avoada vendo a vida do outro no Instagram. É porque eu já tento fazer, caber uma coisa de trabalho, e aí quero aproveitar pra gravar a maquiagem real. Fazer conteúdo. A Mari acha que vai dar conta de tudo ao mesmo tempo. Eu tenho que começar a falar e mais não. É impossível. Não, é impossível. Foi isso. Sou igual. Então eu, viagem, aeroporto, eu tenho que ficar que nem a babá atrás dela. É verdade, que nem a babá. Amor, e aí, já tomou banho? Amor, isso já tomou banho? Amor, já terminou a mala? Aí eu falo, você não tá na sala, pronto. Amor, quanto não tempo? Chama. Amor, ó, tal minuto a gente tem que sair de casa. Tal minuto. Mas aí quando a gente funciona com horário, ele fala tal horário, eu me programo melhor. Só que aí ele falha um pouco na comunicação. Já é uma DR aqui, depois eu penso nisso. Tá. É isso. Tá bom. Entendemos. Aqui foi não, né? É, quem as é nossas mais idas pro aeroporto, as nossas idas pro aeroporto são sempre uma loucura. Tá, mas gente, é com todo mundo. Sabia. É com todo loucura. Mundo. Fiquem tranquilos. Uma loucura. É tipo nível esquecer passaporte. Que o Detran não me veja nesse momento. Não, fica tranquilo que tamo junto todo mundo. Quem é mais bagunceiro? Ah, não, é esse não aqui. Não tem. É, ninguém é, mas é, se for alguém, sou eu. Tá. Se for alguém, ela é muito organizada. Maria é bizarra. Então põe ele aí. Ele. Ah, vai te fazer o cortezinho, né? Quem é mais vaidoso? Com certeza. Não, mas ele se cuida mas também. Você também é. É, ele com se certeza. Cuida, ele se cuida. Ele se cuida. Tipo, ele não sai de casa sem protetor solar, por exemplo. Nesse nível de faz uma coisa skincare. Que homem... Ele faz o skincarezinho eu dele, faço assim. Nele. A Mari faz em mim. Eu sempre agradeço muito. Você deixa, né? O Júlio não eu deixa deixo. Fazer nada nele, gente. Ele fala, sai com esses cremes daqui. Não, eu deixo. Eu deixo porque eu sei ele que é deixa. Bom pra minha longevidade, imagina. Ah, eu isso deixo. É, isso é. E problema trabalha nenhum. Com o rostinho, né, gatinho? Também. Precisa também. Da belezinha, né? Quem é mais animado? Tá. Tem mais aqui pra colocar? Ela. Ah, esse animador. Ah, é uma das grandes qualidades da Mari, inclusive. Super. Ela tá sempre tudo bom. Super. Nossa, e bora pra cima, isso energia é incrível. Alta astral. É incrível. A energia dela realmente contamina, assim, o ambiente. É, que bom, especial. Gente. Obrigada, né? A gente elogia. Agora que eu chegar no momento ruim de falar coisa ruim também, pelo amor de Deus, vou esconder aqui embaixo. Não, amiga, você é muito... Eu acho que você é muito séria, muito compromissada, mas, tipo, sempre no alto astral, sempre fazendo sempre tudo. Alto astral. Tá tudo ótimo. Total. Quem é mais estudioso? Cara, os dois... A gente tem compromisso com coisa de trabalho, assim, te encabeça, sabe? A gente vai, os dois. É verdade. Acho que isso é meio pau a pau, assim. Cada um na sua área. Mas nesse momento de vida eu colocaria ele, porque eu tô vendo ele decorar tanto texto, é com uma facilidade também que é irritante. Não, mas olha só, disciplina... É isso aqui, é ela. Ela tem mais disciplina que eu. Eu sou mais indisciplinado, eu sou mais bagunçado. Eu sou organizado dentro da minha bagunça, assim, eu... Na minha bagunça de disciplina. Eu não sou tão disciplinado. Eu fui tão disciplinado quando eu era pequeno que eu decidi não ter tanta rotina quando eu tive liberdade de vida, sim. Entendeu? Eu fui atleta muito jovem. Minha vida era muito disciplinada. É, neto de militar e tudo mais. Meu pai era meu técnico durante uma boa fase da minha vida. Então, eu passava 5 horas na academia, pra você ter ideia. Todo santo dia. Desde os meus 6 anos de idade. Caraca! É. Então eu cresci, eu falei, cara, não, chega, agora eu faço a minha rotina, não quero tanta rotina, minha rotina não tem tanta rotina, entendeu? Cada dia eu faço um esporte diferente, estudo uma coisa diferente, sabe? Faço uma língua diferente, não gosto, sabe, terapia toda semana no mesmo dia. Eu não gosto tanto da rotina. Não gosto de rotina. Da rotina, não gosto. E você gosta, né? Eu amo. A rotina organiza, assim, o meu, a minha semana, o meu mês, eu tenho necessidade de visualizar, porque eu funciono melhor assim, eu vou dando check. No entanto, até pra controlar a ansiedade... Eu tento não visualizar o macro da coisa. Sim. É um dia de cada vez. Eu não olho, a semana vai ser inteira lotada. Eu olho outro dia, me organizo, já sei que tenho que dormir mais cedo, sabe? Eu vou. Sim. E é muito legal, porque a gente consegue visualizar isso olhando totalmente. Seus stories, assim. Tipo, totalmente. A gente sabe que você vai acordar cedo e vai malhar. É. E aí depois vai ter o cafezinho, exato. E muito aí louco, depois começa isso. O trabalho, gravação. Olha, a gente tinha pensado sobre isso. Consegue visualizar, assim, como vai ser o dia. Até porque você também posta bastante, né? Uhum. O dia a dia. Agora, eu acho importante rotina, então eu busco ter uma rotina dinâmica, onde as coisas não se repetem muito. Isso é muito bom também, né? Que a gente rotina tem as mesmas atividades, mas não necessariamente nos mesmos lugares e nos mesmos horários. E as mesmas atividades todo dia, eu mudo. Mas, gente, por isso que é uma bagunça organizada. Que proporciona também, muito, né? Muito. Qualidade de vida muito. Não, e ele tem uma coisa que é o esporte dele da vida e ao mesmo tempo é o hobby, e poderia ser uma profissão se ele quisesse ser surfista profissionalmente falando. Que é essa condição climática, não depende dele. Ele não acorda e fala, vou surfar agora.
Tem que entender se tá realmente bom, se aquele dia... Se a condição tá boa. É, então... são muitos esportes que dependem da natureza. Exatamente, né? É isso. E o mar, ele escolhe a hora que você vai surfar, né? Porque você pode ir, ficar ali esperando altas ondas e não ver. E não ver, tipo, exatamente. Consegue... Então aí ele vai moldando o dia, sempre em dia de folga, a prioridade é o surf, né, amor? Quando você não tá trabalhando. É o que me faz melhor. Quem é mais preguiçoso? Essa foi unânime. Foi rápida. É que o Romulo, ele valoriza muito o sono. E desde quando eu entrei nesse relacionamento, eu comecei a valorizar mais o sono. Saber que o quanto dormir bem é importante. Então ele é o cara da cama, assim. Ele curte aquele momento, ele ama o filme. É a terapia dele, é o momento que ele estuda também. Quando ele não tá gravando, ele tá assistindo filmes icônicos e maravilhosos que ele tá admirando e estudando aquilo. Inclusive é uma coisa que ele me puxou muito, assim. Eu vou mais ao cinema por conta dele, eu vivo mais. Média uma vez por semana, mínimo. É. Mínimo uma vez aí por semana. Ele fala, amor, você já assistiu esse filme, né? Clássico, fodarástico, com tatatá. Eu... Não, quem? Eu, tá bom. Mas acho assistir. Que é uma hora também que eu consigo desligar a minha cabeça, sabe? Esse momento de deitar na cama e ver um filme antes de dormir, seja na sala, seja no quarto. Muita gente não gosta de televisão no quarto, mas eu amo televisão no quarto. Mas é um momento que às vezes a Mara, que sempre dorme mais cedo, ela deitou na cama, encostou em mim, dormiu. Então também é uma hora que eu gosto muito, que eu me conecto comigo, com o silêncio da madrugada, da noite. É, o Romulo é mais da noite. E eu desligo a minha mente, embarco numa história ali e tudo mais, seja no livro, seja vendo um filme. E é um momento meu, assim, que eu amo, amo. É bom ter, né? Tem os momentos do casal, mas também ter o momento individual é maravilhoso. Olha, gente. Dela. Que delas. Que é isso? Você tá passando? Gloss pod delas. Olha, ó, faz um biquinho. Balm Tint Jelly, hein, gente? Ai, gente, até, amara, né? É tanto preenchimento labial que até é difícil me identificar aqui onde é que eu tô encostando. Amiga, tô sentindo. Dá seu feedback, gostou? Não, maravilhoso. E fica com essa corzinha de saúde, né? De acordar e não, né? E não pega, viu? E não faz. Cadê? Deixa eu ver. Ótimo. Saudável. Bonito, né? Eu ainda faço assim, amigo, ó. Sou dessas. Multifuncional. Hidrata o meu também, dá bom. Eu pego de tabela. Ele faz minha isso. Minha boca dá uma ressecada, às vezes. Direto. Maravilhoso. Quem é mais medroso? Ah, eu como ela é bem mais aventureiro. Eu acho que, amor, vou te falar, eu nem é justo eu fazer isso. Eu acho que a Mari é super corajosa, não te acho medrosa, não. Eu vou na dele, assim, eu acho que nessa coisa da aventura, por exemplo, eu vou trazer um exemplo clássico que vai rolar já e que rolou a primeira vez com ele, que é o lance do esqui. Nunca tinha esquiado na vida. Tô indo pra terceira temporada agora. A primeira vez eu vi que ele tava ali na retaguarda, me dando o mínimo de direção, eu já fico mais segura. No mar também é uma coisa que eu tenho mais segurança quando ele tá perto, entendeu? Acho que depende. Eu acho que a gente tem o mesmo nível de Mas medo o trabalho ou e de coragem, coragem. Também, eu acho que a gente sabe? Tem o mesmo nível. Acho que os a gente... dois estão ali. Medo todo mundo tem, né? Eu acho que a coragem vem é o quanto que a gente... Acho que quem é mais corajoso é quem tem mais medo e consegue enfrentar aquele medo, né? Eu acho que não é... O tamanho da coragem tem relação com o tamanho do medo. Como Sim. você enfrenta. É, como você enfrenta. Então eu acho que ambos enfrentamos muito bem os nossos medos. É, a gente se apoia, né? Assim, tipo, primeiro que um sabe o medo do outro e a gente fala, vamos vestir a camisa. Eu sempre falo isso, vamos vestir a camisa da coragem e vamos embora. Bota o medo embaixo do braço e vamos pra frente. É, talvez eu ache até que a Mari seja um pouquinho mais corajosa que eu. Não acho que ela sei. Enfrenta muito bem as coisas. Arrasou. Acho mesmo. Arrasou. É. Tá bom, obrigada. Quem é mais provável de lembrar qual a data que vocês conheceram? Essas coisas eu não sou bom. Cara, não sei. Eu vou botar... Mas a Mari também não é tão boa. É, eu não sou tão boa. Que de data, assim? É. Tipo, eu não sei quando eu fiquei noiva, essas coisas. Eu sei mais ou menos. O mês de setembro, outubro, essa coisa. Mas eu lembro de, tipo, ano. Virou o ano, eu lembro. Mas não sou a pessoa do mês que fico, ai, me dá uma flor hoje. Não fico esperando. Tá. Essa coisa, você não marca, sabe? Essas coisinhas. É, assim. Não. Nossa, sabe que eu esqueci também, gente. É, a gente esquece. É, a gente esquece. Esqueci. Tá no flow da rotina, esquece. Passa batido. Não, eu não esqueci. Eu vou lembrar. Depois que acabar esse vídeo, eu vou lembrar. E vou querer flores. Vou querer flores. Julio. Eu sou dessas, eu quero. Na data eu quero que lembre. Quem é mais provável de fazer uma declaração pública de amor? Ai, pública. Pública? Pública, aqui, ó. Você? É, pode ser. Ai, eu gosto, eu sou boa na escrita, tá? Modéstia à parte, eu adoro textão. Nossa, de aniversário, escrever mesmo pra ele. Nossa, e os áudios de 50 minutos, ela te manda também? Não. Não. É,
Ah, só pra nós? Só pra nós. É, gente, a gente escolheu onde que vai a toxicidade da coisa. Vai pras amigas que já estão treinadas há muitos anos. Já sabe, né? Levam tão pro pessoal. Não, e pior que ouvir seu áudio no 2.0... Não dá. Não dá, é impossível. Você não entende nada. É 1.5 já passando mal pra ouvir, já, assim, pra entender. Tem que ficar bem prestando atenção. Volta um pouquinho. Babado, babado. Quem é mais provável de rir na hora errada? Ah, eu, com certeza. Ah, Mari. Cara, aqui, risada de tudo, é foda, pra mim é difícil. Eu até acho que em algum lugar sou meio mal educada com essas coisas. Sabe, quando eu me sinto nervosa, eu dou risada. Falei isso pro Rafa esses dias. Ah, gente, assim. Então parece que o também. Jeito que eu tenho de resolver, eu já começo a... E não é uma risada qualquer, né? É uma sem graça. É assim, né? É. Horrível. Ah, eu acho que... Sinto vergonha na risada às vezes. Por último, era o menos importante. É, pois é. Quem é mais provável de largar tudo pra dar uma volta ao mundo? Ah. É, imaginei. É, já... Espírito aventureiro na vida. Tipo, amor, tá com a reunião marcada. Cara, a gente dá um jeito, faz lá na hora, vambora, vamos não sei o quê. E eu vou, cara. Eu me encaixo e aí... Acho que foi assim também que o meu trabalho ficou mais leve. De pegar um pouco disso dele também. Tem um compromisso, mas de um jeito não tão... Não sei, acho que o meu era cartesiano demais, muito metódico, sabe? Que aí tem um pouco do da resposta do trabalho, mas um pouco do signo. Mas também, agora sei eu faria lá. Isso. Largaria um pouco assim pra viver com esse mundo. Com menos organização do que antes, menos planejamento. E caberia, daria, eu conseguiria. Ainda mais agora nessa sua nova fase de. Ai, vamos falar um pouquinho mais agora de trabalho? Bora. Conta, amiga, como tá? Cara, bom, agora chegou uma... Vou falar resumidamente também pra não me estender muito, assim, não ficar chato, mas... Agora chegou um momento que, na verdade, eu sempre sonhei, sempre esperei, porque eu tô no mercado de licenciamento há 8 anos. E aí... Caraca! Comecei agora a história... Agora, mercado de licenciamento, pra quem não conhece, o que é resumidamente? Basicamente, é quando assim. Você assina um produto, né? Você faz um produto junto com uma outra marca. E aí, nesse momento, eu era prestadora de serviço de beleza, então eu só criava conteúdo em cima de produto... como eu usava ali os produtos que tinham na minha necessaire, que sempre foram de muitas marcas. E aí eu comecei com a Paiô, tive duas coleções gigantes de batom. Nossa, depois eu fui para Oceane e aí foi uma história muito maluca, foi maravilhoso, foi um cross super interessante. Assim, eu me transformei muito enquanto minimamente mente empreendedora, hoje encabeçando um lugar empresarial que eu nunca tive chance antes. Mas foi a minha escola, assim, enquanto desenvolvimento de produto. Porque eu desenvolvi a minha sensibilidade ali. E as pessoas acham que é uma coisa, tipo, passar e falar, gostei do batomzinho, acabou. Não, eu vou fundo no negócio mesmo, assim. É difícil, tipo, vem 100 produtos, 150, 50, 20, 20, 10, 10, 1. Lançou, escolheu o produto. Então, esse processo é longo. Às vezes demora um ano e meio, ou 2 meses. Depende da base de formulação. Enfim, foi uma grande escola pra mim. E agora... finalizou o contrato e eu falei, bom, ou vai agora ou vai. Então, ou eu renovo e tenho chance de seguir essa mesma história, que em algum lugar eu fiquei cansada, eu já queria mais movimento, queria um pouco mais de autonomia. E a marca nova acho que chega para refrescar, assim, tem um convite de reconexão com o essencial, de buscar mais autenticidade, das pessoas conseguirem se descobrir um pouco mais sem essa velocidade do digital que a gente vive. E tentar traduzir isso em produto é difícil, porque a gente quer passar a base, o corretivo, o pó, o isso e aquilo e deixar tudo perfeito. Como seria ter isso em produto de um jeito mais prático? A pessoa tem um produto e faz tudo. Sem perder essa beleza natural da mulher brasileira, sem querer se transformar tanto, sem querer ser uma coisa que você não é. Então essa marca está me dando essa chance de fazer esse exercício. Acho que eu também fui me transformando nessa pessoa minimamente menos vaidosa, mais natural, mais prática. Então eu vejo como uma oportunidade para assim, hoje eu entendo por que essa marca tá chegando hoje, entendeu? Só agora, porque eu precisei de toda essa trajetória para a Mari do Rebocão ficou lá, exatamente. E não é mais esse Rebocão que eu acredito, sabe? Eu acho de verdade que a gente tá passando por uma fase de tanta coisa, de exigências de tanta coisa, que a pessoa olha pro espelho, ela se desconecta com o que de fato ela é, entendeu? A pessoa esconde. Por trás daquela base tem muitas inseguranças, tem muita coisa. Então, por que não falar sobre isso? Por que não travar esse movimento que é tão acelerado? E, tipo, para um pouco, olha para você, observa o que de fato você precisa. Eu não quero que seja só mais uma marca de beleza e eu vou colocar todo o meu coração para que a gente consiga construir uma história legal e eu vou dar conta. E tá para lançar agora, nesse ano ainda, no segundo semestre, é isso? Amiga, então, previsão... Eu falei agora esses dias para Forbes, assim, previsão de segundo semestre, mas eu também não fico...
prometendo muito em cima disso, porque eu sei que é frustrante o processo de quem espera. E para essa empresa antiga, Linha Marissade, acabar, eu precisei pisar o pé no freio. Então, fiquei um ano e meio sem lançamento para uma pessoa que conseguiu lançar 46 produtos numa pandemia. Então, as pessoas ficaram, Marissade, coloca o cropped e reage. Eu, agoniada de ver vídeo no TikTok. E o meu Deus, e também não posso falar, né, gente? Foi um processo de... natural, de que a empresa vai morrendo, eu não posso. Lança produto e falar, ela tá com toda a energia. Não, eu tinha que fazer uma transição pra empresa nova. Mas os produtos continuam vendendo? Continuam até acabar o estoque. Então, acabou. Faz estoque. Tá, e aí pra sua nova marca vai ser totalmente diferente. Tudo novo. Vai levar seu nome? Não. Esse é o grande desafio também. Eu quero desconectar porque eu não sei se eu quero fazer isso pro resto da minha vida, entendeu? Eu tenho muito amor pelo que eu faço, mas eu acredito que quando eu desenvolver um jeito bom de trabalhar, quando eu de fato achar que eu sei fazer gestão de pessoas e falar, cara, consigo, esse cargo aqui é meu, que eu não visto essa camisa hoje ainda, eu vou poder plugar isso em outros negócios e fazer outra coisa, trabalhar contra o mercado da saúde, porque não, sei lá. Mas vai ter alguma referência ao seu nome, amor? Tem a minha assinatura, né? Não vai nascer com o BY. Mas tem o meu nome ali junto. Mas é pra num futuro próximo, se Deus quiser, ele sumir. E produtos, assim, vai ter algum que você vai conseguir trazer? Como funciona isso? Porque algum vai manter? Vai. Porque vão ter algum... Umas... Ai, não posso falar. Mas vai ter produtos que já existem hoje. Mais diferente. Que vão ter a versão 2.0. Tá. Reformulado. Porque eles são essenciais na minha rotina, mas eu preciso trazer uma diferença do que a pessoa tinha antes pro que ela vai ter. Então... estamos trabalhando em cima disso. Agora, eu acho muito interessante também, porque de alguma forma que eu percebo muitas vezes assim no mercado, que as pessoas, o proprietário da empresa, o dono da empresa, às vezes a pessoa quer ter um nome maior do que a própria marca, né? Quer ser mais reconhecido do que a própria marca, ficar mais famoso do que a própria marca. E eu acho que nesse caso, me parece que você almeja, deseja, né, amor? É que a marca contrário. Seja mais maior que você, né? É. Que a marca assuma um lugar ali tão especial, né? Quanto? Com relação ali ao... Total. A adesão que ela tem com os consumidores, né? A paixão que gere ali, que ela se torna até maior do que você, independente de você. Sim. É o que me parece um pouco, assim. O resumo é assim, eu... Total. Não, o olhar é isso. É assim, eu quero que a Tata e a Bu possa divulgar e ter a mesma força, conseguir vestir a mesma camisa como eu. Não é porque eu idealizei enquanto diretora criativa ou CEO da marca, ou não. É, só de ser fundadora da marca, tem um peso maior, mas eu quero que elas consigam divulgar independentemente da minha aparição. Então, acho que essa força é difícil, porque é um movimento que, assim... Contrário. Contrário, eu tenho que tirar minha credibilidade em jogo, não contar 100% com isso e fazer a marca ser muito foda e ter essa credibilidade. Tem que ter sempre uma conexão com os produtos muito boa, não, né? Não, amiga, mas então, eu acho que a sua credibilidade já... Você já chega num outro nível. Você não vai ser uma marca surgindo e uma nova marca, não. As o que também é difícil, sabendo, né, amiga? Sabendo que é uma marca assim... sua, já tem uma... Já começa num outro nível. É uma adesão, né? E é complicado porque já existiram 117 SKUs. Se nunca tivesse existido, perfeito. Então, assim, eu já sei o que as pessoas o teto esperam. Das pessoas tá aqui, ó. Tá. Porque a qualidade realmente é impecável. Então... Mas vai dar certo. Não, vai já deu, certo. Amor. É. E aí você tá na linha de frente da empresa inteira. Ai, como tô, é que você fez? Se você quer saber, assim, eu tô fazendo um monte de coisa que eu não sei fazer. Tá tudo bem assumir. Eu falo que eu nunca vou dizer que eu sei fazer uma coisa. Eu nem acredito nessa... Eu acho que nessa vida tão unilateral. Eu acredito muito nessa junção de cabeça pensante. Basicamente, o que eu fiz diferente foi... Eu fui atrás de uma pessoa... que pudesse me ajudar na parte de distribuição, parte logística, parte tributária, e me deixasse espaço para ter refresco, para pensar em toda a parte criativa que eu não consegui exercer como eu gostaria em Linha Marissade, como eu gostaria de ter feito. Uhum. Então, se eu tenho uma pessoa que me ajuda aqui, que me dá suporte, eu sano vários problemas que estavam sangrando antes e tenho tempo, tenho cabeça fértil para conseguir me colocar nesse campo, que eu sei que eu sou boa e que tava com potencial reprimido. Entendeu? Então é assim, passa o que você sabe mais ou menos, ou o que você não sabe, delega direito e acredita, e vai pro que você sabe fazer e mergulha de cabeça. E a fabricação vai ser brasileira? Metade brasileira e metade fora. Tá. Eu tô fazendo muita coisa fora. Porque a gente tem uma questão de controle de qualidade aqui maluca, assim. Você precisa ter um time de saber gerir pessoas e um controle de qualidade absurdo, que isso demanda também muito custo, assim, é difícil. Seria um sonho ter tudo do lado.
Mas também falta muita matéria-prima, tem muitas questões assim de indústria que me fazem escolher manter lá. Já era de lá, já era de fora. Então, por que não pegar um modelo que já existia, que funciona e replicar? Uhum. Então vem muito aí, né, amiga? Vem muito aí. No próximo vai estar o meu glossinho aqui do lado desse aqui. Eu acho, é bom. Eu quero bem um lançamento aqui também, tá? Vamos fazer. Vai lançar, gente, no pod. E aí, então, agora você tá nessa fase de reestruturar, rotina maluca, e você também tá no auge da novela, finalizando a novela. Finalizando a novela. É, trabalhando muito de segunda a sábado, praticamente todos os dias de segunda a sábado. É difícil eu ter uma folga na semana. E também quando tem folga, você bota em prática outras coisas, né? O que não deu pra fazer nos outros dias. Então, realmente, a semana tá muito tomada. Mas tá muito legal também. Uhum. Tá muito legal. Eu não fazia novela há mais ou menos uns 3 anos e 8 meses. De 3 a 4 anos. E é a minha escola, né? Onde eu aprendi tudo que eu sei, assim. O pouco que eu sei, eu aprendi ali nas novelas. Então, eu tava sentindo falta até. Eu fiquei muito fazendo streaming, filme, né? Pra essas plataformas e tal, que foi muito especial também, muito bacana. Mas as novelas têm uma força ainda muito grande e é um veículo que realmente me chama muito a atenção. Assim, eu costumo dizer que os atores que fazem bastante novela e fazem bem, não necessariamente é o meu caso, de verdade eu falo isso, eles estão prontos para fazer tudo, porque é realmente muito complexo. A carga de trabalho é muito grande. Você tem que ter muita versatilidade, muita habilidade para fazer aquilo bem, porque é muita informação, muita cena por dia. Pode mudar no meio do negócio. Você achou que você era isso, você mudou, virou mocinho. E você tem que explicar aquilo, aquela transformação, aquela ação. Você tem que dar um jeito e explicar aquilo, exatamente. Você tem que criar recursos para explicar aquela transformação ou aquela ação do seu personagem que você jamais esperou que fosse acontecer. Explica para elas uma coisa que você me explicou que eu não sei. Desculpa a ignorância. Eu tinha escutado um termo, eu escutei um termo, aprendi agora enquanto ele gravava, que eu nem sabia, que é novela é sempre, ou na maioria das vezes, não sei se é sempre, obra aberta. Vocês sabem o que é isso? Sim. Sabem? Eu não sabia. Eu fiquei bugada nisso. Acho que é isso, essa coisa de. Ali, né, também, é, você tem espaço para modificar, isso, né? Ainda mais hoje, né, que as ferramentas ficaram mais modernas e tal, e mais. Como fala? Up to date, né? Que são mais atualizadas ali. E o digital interfere muito. Exato. Né? Um grande feedback, né? Totalmente. Grande feedback. Antigamente, ainda deve existir grupo de estudo, mas antigamente era grupo de estudo. Você pegava gente e tudo mais, fazia. Hoje em dia, você tem essas mídias, né? As redes sociais e tal, que dizem diretamente ali. Então, eu acho que é isso. Eles aproveitam e acabam mudando ali a trama de acordo com o retorno. E do seu personagem, mudou alguma coisa? Do começo pra agora? Eu acho que a entrada do meu personagem já foi um pouco nesse lugar de fazer esse estudo, essas pesquisas e tudo mais. Eu acho que meu personagem entrou nessa leva, imagino eu. Pelo menos é o que eu entendi. Então ele entrou nessa leva ali de fazer uma pesquisa e falar, vamos lá, o que está faltando? O que pode mudar nessa novela e tudo mais? Então acho que meu personagem entrou mais uma dessas revisões ali de como está a novela. E tá, provavelmente também o personagem está tendo o desfecho que ele vai ter, está tendo, enfim, essa trama nesse final também. Por conta disso também. Spoiler, nenhum assim? Qual que vai ser esse desfecho, Rômulo? Eu sei que ele entra numa fase romântica, estratégica agora. Isso dá pra gente abrir. Realmente o Julião ali vai se envolver ali mais num relacionamento carnal com uma personagem da trama. E até porque ele tentou, ficou batendo numa tecla que não deu certo, ele passou para outro lado e falou, talvez aqui eu consiga me dar melhor de alguma forma, aqui vai ter mais retorno para mim. Sozinho não dá para ficar. Desesperado por algo e alguém ali. Por alguma coisa. Ele quer sobreviver, ele quer se dar bem na cidade grande, enfim, é um cara muito ambicioso. Tá sendo desafiador fazer esse personagem? Eu acho que o mais desafiador desse trabalho, desse projeto em si, foi entrar ali realmente nesse meio da novela, onde estava todo mundo já muito aquecido. Nossa, nem imagino como e o processo ter sido também realmente mais em cima da hora, foi uma coisa realmente ali bem próxima ali. A questão de entrada da novela foi tudo muito rápido, assim. Tá, mas então, mesmo você entrando depois, a sua preparação não começou junto com toda a galera? Não, mesmo. Não começa mesmo. Muito depois? Tô chocada. Eu vi esse homem maluco, assim. Imagina. É tipo, chega texto e tá, tum, tum, vai. É, só primeiro que dia, 17 cenas, assim. Primeiro dia. Sendo que eu tava com resolvendo um monte de outras coisas. A gente tava em mudança. Eu tô fundando também, tô iniciando empresa, tô com outras coisas acontecendo. Aí também mudança e casamento que já começou. E convite pra novela chegou. Pra quando? Ih, pra semana que vem. Já, cara, eu não consigo nem tocar nesse assunto agora. Vamos fazer, gostei, muito bacana. Legal. Vai ser importante pra mim. Mas eu só vou conseguir tocar nesse assunto mais pra frente.
Só que já era logo ali, enfim. Aí quando eu fui pegar o texto, era dia seguinte, 17 cenas. Foi quando eu consegui pegar o texto. Tenho sorte que eu consigo decorar, né? Nossa, você leu a minha cabeça. Rapidamente, assim. Quer falar, impressionante. Mari me ajudou horrores nessas primeiras semanas, me ajuda até hoje. Ontem à noite, de madrugada, de ontem pra hoje, a gente tava decorando o texto, batendo o texto, que é uma cena muito importante. Ah, você bate tênis. Tênis? É. Tênis também. Se tiver uma quadra, a gente também troca um tênisinho. Você bate o texto com ela? A gente bate texto junto, sempre que... Ai, de mim, se não der a entonação certa e não ajudar ele. É, às vezes eu peço pra ela me ajudar um pouquinho com a entonação. Mano, tá muito natural, faz um pouquinho mais assim pra me ajudar aqui. E você decora assim, lendo em voz alta ou você tem uma outra tática? Não, eu decoro lendo em voz alta e pra dentro também. Eu dou uma lida, eu leio umas duas, três vezes, entendo o que tá falando e depois eu vou por fala, né? Decorei essa, agora vamos pra próxima. Decorei as duas, vamos pra terceira. E vou decorando assim, quando eu vejo, decoro todas as falas ali. Os bifão. Os bifão, é. Só que assim... Hoje é só bifão. Sei lá, é meio bizarro de ver. É meio surpreendente, assim. Você vê e fala, puta, gente, nessa vida cada um veio pra fazer o teu negócio mesmo. Assim, já tá meio predestinado, eu acredito muito nisso. Porque é bizarro. Eu lendo, eu leio, não tiro o olho, não só porque eu não consigo decorar com facilidade, como também preciso conferir se o que ele tá falando tá correto. Né? Senão ele pergunta, é isso, foi. Porque, amiga, não tem a menor chance de eu tirar o telefone da minha cara e botar aqui. Ele passa duas, três vezes, o texto está decorado. Ai, são, gente, tipo, quatro, cinco páginas. É bizarro. É, mas vou te falar... Não, tem, né? É um negócio, tipo, dá uma... Tem uma outra coisa um tesão, também. Primeiro assim, dá uma admiração. A prática sempre deixa a gente, assim, bem perito em qualquer assunto que seja. Você praticando muito, você chega ali no nível bem bacana, né? Se você realmente pratica. Mas tem uma outra coisa. Quando você conhece bem o seu personagem, você já imagina o que ele vai falar diante de uma determinada situação. Então, na verdade, você só precisa saber quais são as palavras que ele vai estar usando, como ele vai estar adentrando, mas você já imagina o que ele vai falar. Sim. Então, isso meio que já é 30% de caminho andado, sabe? É, tem um fio condutorzinho ali que te ajuda, né? Nessas... É. E aí você fala, qual a última palavra? Aí eu falo a última palavra e ele já dá o próximo texto, né? Exatamente. Amor? Mas é um bom exercício. E quando a pessoa que você está contracenando não dá a palavra da deixa, como é que é? Dá aquela travadinha? Então, mas aí tem aquela coisa, na dúvida, você entra... Demorou muito ali, você já entra, entendeu? Dá a sua fala, mas às vezes realmente você fica esperando por aquela deixa que você memorizou e ela não vem, a pessoa troca a palavra. Aí você não sabe se tá no momento certo de entrar, né? Uhum. Mas é isso que eu falei, na dúvida a gente entra. Vai. Entendeu? Na dúvida vai. E qual que é esse outro lado que você falou que você tá se aventurando aí, de empresário? Pois é, eu sempre tive essa vontade assim, adormecida, eu sempre quis fazer mais coisas na minha vida. É, até porque a carreira de ator não é uma carreira que, digamos, que tenha muita estabilidade, que você saiba sempre o que você vai fazer daqui a um ano, dois anos e tudo mais. Isso, é uma vida de projeto, amiga. E a gente vai evoluindo, vai crescendo, vai amadurecendo, você quer formar a família e você precisa buscar estabilidade, né? Você precisa ter uma certa ideia do que vai acontecer, enfim, você precisa ter um planejamento que seja. Não dá pra você ficar mudando sua qualidade de vida, sabe? Faz uma novela, tem uma vida, outra... É muito complexo. Você precisa ter uma linha, assim, mínima que seja, buscar isso. Então eu comecei já a fazer algumas coisas, a empreender durante ali o início da pandemia. Já tive umas ideias antes, aí comecei a aplicar durante a pandemia. Abri um negócio durante a pandemia. Vendi um negócio ligado à distribuição de bebida, depósito de distribuição de bebida, água, gelo e tudo mais, bebida alcoólica. E aí já vendi também a minha participação. Eu tenho um sonho de ter uma marca minha de moda, de roupa, que eu adoro esse universo. Trabalhei como modelo 2 anos fora do Brasil, no Brasil, tive uma carreira super sólida. É, Serginho Matos, querido, amado, da 40 Graus, que me iniciou nessa vida. Então, essa marca, ela vem, já está ali saindo do papel, né? Já tenho tido várias reuniões e tudo mais. É, essa marca vai aparecer já, eu tô super animado. Ah, é? Então tá quente o negócio. Tá quente. E você dá pitaco também, amiga? Super. Ah, quando ele pergunta, muito. Não, é marca masculina só. Não, ela vai ter o feminino tem também. Tem categoria unissex. Unissex. Uau. Mas ela é mais talvez essa, mas tem a talvez essa feminina, o Rômulo já olha até roupas femininas da vida quando a gente tá navegando, se adaptar com as minhas coisas. Essa blusa não tá boa, não. Essa tá. Faz isso aqui, não. E quando a gente tá junto. Às vezes ela fica. Fico furiosa. Tipo, não te perguntei, amor. É. E aí, vivendo no explorar e tal, a gente direto comenta sobre essas coisas. Mas isso foi uma coisa que eu falei pra ele. Opa, desculpa, bati aqui. É, faça unissex mesmo, porque assim, eu sou uma pessoa que gosto de vestir roupa masculina, não me importo com roupa larga, essas coisas. Quando eu vejo ele vestindo e eu gosto que ele veste, eu quero ter possibilidade de vestir. Então, por que não pedir pra fazer? Super pertinente, eu acho ótimo. Falei, faz aí, porque aí... E outra, a gente troca acessório, né? Muito óculos, relógio, às vezes eu pego umas coisas dele. Óculos não.
É, óculos, óculos depende. A gente tenta. Não. Óculos depende. É. Se você não arranhar. Ela perdeu. Ah! Agora que eu entendi. Se você não arranhar, não arranhar a lente. É. Então é isso, assim. Eu falei, faça porque vai ser bom, vai dar bom, eu vou usar, conta comigo. Tô sempre apoiando. E essa coisa também se perdeu, né? Não existe mais roupa masculina, necessariamente existe, feminina. É. É o que você tá, se gosta de sentir, se sente bem com aquela roupa, é, e tudo mais, total. O visual que você gosta. Eu adoro essa coisa também, oversize, uma coisa mais séria pra mulher também. As mulheres vestindo, a Mari sempre usa umas pegadas assim que ali no passado mesmo, seriam, né, masculinas e tal. Uhum. Eu adoro, então acho super pertinente essa marca ter esse lado feminino também e tá fazendo esse design pros dois lados. E eu amo moda, adoro moda. E este ano, ainda voltando pro lado artístico, tem alguma coisa já que vem de filme? Acabou de lançar um. É, a gente lançou, na verdade, uma série da Globoplay toda em inglês chamada Real Connection. Foi super especial fazer esse projeto, participar desse projeto. Então, uma história que se passa nos anos 70, de três mafiosos gringos no Rio de Janeiro. Uma história real, verídica. E é toda em inglês, isso foi muito legal. Nossa, um desafio delicioso. Amiga, eu adoro línguas. Mas o Rômulo tem uma facilidade absurda, dá, eu amo dá línguas, ódio eu amo, nossa, eu amo. De eu época amo. Em inglês, amiga, tem um surreal. Sotaque diferente, imagino. É, não, o inglês ali foi realmente, aí já era pedir demais para os atores brasileiros fazer um sotaque ali, talvez de época, mas todo mundo falando inglês, assim, todo mundo, os brasileiros, os gringos, a gente tinha gente de vários países. Ai, calma, alguém mais participou que a gente falou? Quem participou dessa... Tem uma galera. Quem tá no meu núcleo é Maria Casadevall, e o Rafa, que é um gringo, Rafael, que é francês. Eles dois são no meu núcleo. Alguém que a gente entrevistou também. Não sei se foi. Marina? Marina Barbosa. Marina também faz. Marina também faz. Ela é a mulher de um dos mafiosos. Ah, isso aí. É, ela também falou. A gente se cruzou no set algumas vezes e tudo mais. Então e foi um desafio muito legal. E o filme também da Netflix, que foi também surpreendente, assim, fez muito sucesso. A gente ficou super feliz. O Leandro Hassum é danado de bom, né? Ele é danado, ele como é um case filme? De sucesso. Meu cunhado é um vampiro. Baita de um sucesso. A gente ficou super satisfeito, assim, super. Todos bom, muito felizes, filme, assim, muito bom legal. Filme. E agora com a novela. E agora eu tô querendo focar um pouco. Ir para um lado, assim, tentar buscar fazer projetos que eu nunca fiz antes, que é pegar um cinema mais independente, curta-metragem também, legal, sabe? Para tentar mandar para festival, pegar uma galera que tá com fome, aventureira. Legal. E buscar essa galera, assim, que tá escrevendo bem e me aventurar por esse lugar. Tipo, zero me importando com grana e sim com a arte, sabe? Eu queria fazer outras coisas que eu não fiz na minha carreira até hoje, quero dirigir também. Olha, tô louco para dirigir. Legal. As publicidades eu já dirijo a maioria das coisas, tudo que eu faço eu dirijo as minhas coisas de publicidade. Quando a Mari também me permite, eu também dirijo dos pitacos ou dirijo as publicidades dela. Você tinha que dirigir um negócio nosso só de influenciador se arriscando nessa... Nossa, se quiser tamo aí. Nessa área, esse é um desafio legal. Não, e gente, você manda bem também na foto. Eu adoro um fotografia. Artista completo. É, eu amo fotografia. Eu acho que é uma veia que eu puxei da minha mãe, assim, que eu acho que quanto mais eu me conecto comigo, né, através de muita terapia, amadurecimento e tudo mais, eu acho que eu vou... Eu comecei a me conectar mais com esse lado da paixão pela estética, pela sensibilidade, meu lado sensível, sabe? E é um lado que é uma veia que vem da minha mãe. É uma parte que vem da minha mãe. Minha mãe é arquiteta, artista plástica. Então, eu acho Nossa, que eu comecei faz a... faz quadros lindíssimos. E o legal é que eu acho que você viveu essa fase que, antigamente, se você era ator, você era ator. Você não podia cantar, Sim. você não podia fotografar, você Sim. era ator. Total. Você era cantor, você era cantor. Total. E hoje não. Hoje, quanto mais completo você for, hoje você pode desbravar o mundo da arte. Total. Né? Eu Total. Sempre acreditei nisso. Eu acho que também o mercado americano também sempre, assim, como eu posso dizer, acho que o mercado incentivou, achava bacana pegar um ator multi ali e tudo mais, que fazia um monte de coisa, fazia filme de ação, isso, aquilo, que fazia outras coisas, que tocava piano, que fazia esporte. Eu acho que ele era agregar, né? Uhum. E no Brasil, eu acho que no mundo inteiro agora tá tendo uma aceitação maior também, o que eu acho o máximo. A gente tem que aproveitar o máximo possível da capacidade Total. Das pessoas, dos profissionais, né? Agrega valor. Super. Olha que máximo o Tom Cruise fazendo todas as cenas dele de ação. Não, isso quanta coisa acho... a gente não vê na internet dele fazendo. É uma loucura, é um máximo demais, isso, é um essa máximo. Skill é um dele. Máximo. É demais, isso corajoso é pra caramba. Isso é foda. E essa semana, então, como é que tá de vocês? Assim, pra gente finalizar, porque, gente, hoje o Rômulo vai gravar, vai sair daqui pra gravar. A gente tá voltando já? É daqui direto. Estamos voltando já pra deixar eles na Marina, porque assim, né? Tem que trabalhar. Nossa, eu nem vi, gente, passar pros bar...
Não, cara. Teoricamente, a gente deu uma voltinha, agora parece que a gente vai direcionar pra Marina. Gente, o Romulo é tipo o guia, ele falou aqui à esquerda temos isso, aqui à direita temos não sei o quê. E a gente tá aqui, ó, não sei. Maravilhoso. Imagens do drone também do drone, temos. Drone, cadê o nosso drone? Já foi o drone. Já foi. Mas a galera viu. A galera viu. Demais. Não, mas a gente... Não, é ótimo, a gente vai finalizando aqui. Sim, sim, perfeito. Hã? Não, tá ótimo, já foi. Tá ótimo. E tamo bem de horário, tamo bem. Tamo bem, o papo é bom, que flui, vai que vai. Mas olha aqui, a gente ainda tem uma coisinha pro TikTok, a gente tem uns outros conteúdos. Tem essas nossas linhas. Somos múltiplas também. É, isso aí. Jamais duvidei. Tem que ser múltipla, tá fora, pelo amor de Deus. A gente tá em tudo. Gente, sério, é muito legal ver a parceria, a união de vocês. E também que vocês têm uma conexão incrível como casal. E também continuam com as suas particularidades, desenvolvendo muito bem o lado pessoal de cada um. Ah, quase quebrou a placa. É demais receber vocês aqui. Obrigada. É um prazer, assim, enorme, enorme. Contem com a gente, estaremos lá. Estaremos. Animando o casamento de vocês. Animando, por favor. Não vem competir essa galera, viu, Rômulo? Mas a galera da Mari tá chegando. Se a minha galera tiver meio micadinha, meio coisinha, vocês deixa com a gente. Botam aquela pilha. Nossa senhora, essas aqui é um deixa fogo com a gente, que eu vou te falar. Dá umas garrafas, assim, na nossa mão, que a gente é. Ainda mais agora que lá. A gente se vê menos, né, amiga? E quando vê, fica todo mundo. O Rômulo fala, gente, se encontra suas amigas, você fica. Eu falo, mas que não vejo, a hora que eu vejo, sobe um negócio, eu fico pra elas. É muito doido, porque a gente se fala, a gente tem um grupo que a gente se fala sempre, mas ao mesmo tempo não consegue falar, porque tá todo mundo vivendo muito intensamente, sim, trabalhando sim, muito. Que é ótimo, É, é bom, e aí quando a gente tem essas oportunidades, fica ninguém muito deixa feliz, passar. É verdade, é assim mesmo. Todo mundo fala em cima de todo mundo, é não falou nada com nada, é uma gritaria. Desesperador. E a Mari faz isso com você, ela fica assim, calma, deixa eu falar, calma, deixa eu falar. Super, é porque elas super. Não param de falar, e eu também falo muito. Para de falar, ela sobe em cima dela mesma. É. Aí eu falo, gente, calma, deixa eu falar uma coisa. E elas estão falando sem parar e eu querendo falar em cima. Uma loucura. É verdade. Aí acessa aquele agudo, né? Nem falar. É que ele fala, gente, o que acontece? Eu não gosto dessa voz, não. A hora que você acessa um lugar que você tá na balada, ou voz bêbada, que é a coisa da tiazinha que a gente fala, meio gente, bêbada. Como assim? Amor, eu vou num agudo, que eu não sei mais. Mas é um agudo. É uma coisa, ele fica desesperado. Dói, mas a gente se aguenta. É. A gente se aguenta. São várias versões de uma mulher não, só. E aquela gente, coisa também, assim, né? Os incomodados que se retirem. Então qualquer coisa... É verdade. Isso aí. É verdade. Mas, ó, muito obrigada por vocês terem vindo. Obrigada a vocês pelo convite. Parabéns por toda a trajetória. Agora a gente se encontra na Bahia, vai ser o máximo. É verdade. Vem aí, né? Vem aí. E parabéns pelo sucesso de vocês. Muito legal o trabalho de vocês mesmo. Muito legal, parabéns. Muito obrigada. Eu amo, sou fã, pode delas. E vem aí, gente. Prazerzão sigam tá eles aí nas redes sociais, vai aparecer pra vocês. Por favor, é importante essa parte, tá, galera? Vai seguir. Vamos ajudar. A Mari vai contar tudo em primeira mão lá, inclusive. E aqui também. Eu vou garantir um lugar aqui. E também o Rômulo, gente. Segue ele aí. Com tem vários. Eu adoro que é um conteúdo super versátil, assim, tipo. Não low é um negócio profile, só... mas não, mas tipo, não é um negócio só para o público masculino, entendeu? Sim, total. Acho que tem de tudo, inclusive... maravilhoso. É, eu tô aprendendo muito com a Mari também, né, obviamente, assim. E é muito legal você poder conversar diretamente com a galera, né, com todo mundo, é muito legal. É, mas eu sou tímido, gente, eu tô tentando melhorar um pouquinho, abrir mais ali, quebrar a quarta parede, tô tentando. Tá indo super bem, arrasou. Gente, obrigada. Se inscreva no canal. Tchau, valeu. Amanhã, 12:30, estamos aqui de volta com Graciane Barbosa. Um beijo. Beijo até amanhã, gente. Tchau.